Deixa eu te perguntar uma coisa, você gostaria de viver de YouTube? Fazer seu próprio horário, trabalhar de onde você quiser e principalmente gerar muita receita? Pois é, hoje é a sua chance. O que, que tu fazia antes do YouTube? Eu trabalhava em uma mineradora, era gerente de vendas e marketing em uma mineradora. Caralho, francesa. que da hora. É. Era, que da hora, da hora mano. era da hora, era da hora. Gostava e... pra caramba do meu É cara. muito louco, assim, é nada a ver com o que nada, tu fazia. <laughs> nada, nada a ver, é total. absolutamente nada a ver, cara. Qual era a sua rotina lá no, no trabalho? O que, que tu fazia? Você conversava com eu muita vendia, gente? Eu vendia pedra não real mesmo aí o, <laughs> o, o sacani que é geólogo da tá base, embaixo ele vai cara, ouvir falando o pedra, os cara ficar... fumava muito fumava muito <laughs> fumava bem. <laughs> não ele te vendia minério de manganês é... liga de ferro-níquel ferro-manganês também que assim é meio que vamos vamos supor você tem um aço tá mas não é só ah é aço o aço é, uma, de aço é feito tá. de liga, né? De, é, é feito de liga. O e... aço é um minério compo... é um negócio composto, composto com vários metais. Né? então, assim, depende do tipo de, de uso que você quer ter por aí, esse aço, você vai ter uma composição de liga diferente. E a composição de liga é você literalmente ter uma, uma receitinha de bolo, vai tanto de tal ingrediente, tanto de tal ingrediente vai sair esse resultado, tá? Então eu vendia partes que compunham essa receitinha do bolo para trazer diferentes tipos de Entendi. aço para quem qualquer quer era o cliente a, As siderúrgicas aqui no brasil a em Minas a CSN o pessoal da CSP lá lá, lá em perto de Fortaleza lá é, todas cara a, você negociava os preços falava assim, ou oh, esse era que tá barato porque em, em, teve uma exploração nova aqui na França então é. a minha a empresa que eu trabalhava é uma joint venture em Inicialmente meio que entre o governo francês e o pessoal do Gabão, tá? A mina de manganês era lá no Gabão. Então, e a gente era líder de mercado nas ferroligas. Então, na verdade, eu vou falar com sinceridade. Meu trabalho era mais um pouquinho na parte de fazer um social mesmo, tá? Era isso, eu botava um terninho, e ela trocar uma ideia, levava o cara para almoçar. Lá, de terninho lá, falando assim. Não, esse metal aqui é pica. <laughs> e era mais nesse sentido, cara. A gente tirava os pedidos. Gente, é lógico, a gente fazia um trabalho é, técnico por trás, porque você convenceu o cara de que, entre a sua pedra, que é um pouquinho mais cara, é melhor do que a pedra que o cara vende aqui. É, é, é um pouco mais, é um pouco tem esse lado. Mas como o nosso material era o. o a gente era o líder de mercado mundial. A gente tinha volume para jogar no mercado, então dava para disputar preço e a gente tinha uma qualidade superior. Então ficava. Não, não era tão difícil assim tirar os pedidos. Mas eu entrei na empresa e a gente. Assim que eu entrei, a gente pegou uns 5, 6 clientes novos assim. Que o faturamento da empresa. É, e quando é um cliente desse tipo de, de empreendimento, é, é um é, cliente, é, tá ligado? É, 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 e é parceria de, de longo prazo, assim, né? Então, você, você entra no negócio, só vai sair se você fizer uma cagada ou se tiver alguém que tá vindo muito forte. Então, a gente... Acho que o pessoal... Eu não sei, faz tempo que eu não falo. O meu ex-chefe, muita gente boa, Daniel, se tiver vendo por acaso, tamo junto. É, ele foi pra França, então não sei mais muito do dia-a-dia do, -dia do escritório aqui. É um escritóriozinho pequeno, cara. É, tinha cinco pessoas mas a gente faturava muito tipo centenas de milhões chegava a centena de milhão Ai, espero que você tenha gostado se gostou deixa seu like se inscreve no canal se inscreve no pode também e é isso deixa bastante like aqui no vídeo pro YouTube entender que o canal ainda tá tá daquele jeitão aí forte abraço é nós estamos junto Um beijo.